Nobody pop off, nobody get murked. Nobody scream, it'll probably get worse. Now the curse, this is my turf. Before I kill them, I'ma torture them first. Bad chiquita, si, yo soy bonita. But you about to need a prayer from a preacher. I am the tiger faster than a cheetah. How about the spider than this hasta la vista? Eu vi o jeito como seus olhos brilharam quando entramos por aquelas portas pela primeira vez. Eu não ia acabar com tudo aquilo. Se você vai ficar, então eu vou.